Oi gente, iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal Vida Rural Cearense, sejam todos bem-vindos. Hoje gente, eu vou compartilhar com vocês minha manhã aqui na roça e também hoje nós vamos estar fazendo a nossa cajuína artesanal 100% natural aqui dos nossos caju. E aí eu vou mostrar para vocês o passo a passo de como que é feito essa cajuína artesanal, uma bebida bem conhecida, típica da nossa região cearense. E sempre que chega aqui o mês de outubro até dezembro, conforme a safra do caju, tem essa produção aqui na roça da nossa bebida típica. Então quero convidar vocês a acompanhar esse vídeo. Se vocês gostarem desse conteúdo, eu peço para vocês que compartilhe, deixe o seu like, se inscreva. Então vamos com a gente participar desse vídeo e conhecer como que é feita a nossa bebida típica da nossa região cearense. Já estou aqui nos cajueiros, então vamos lá com a gente. Então eu já estou aqui no quintal da minha madrinha, a minha madrinha Benilda, e ela vai compartilhar com a gente como que é feito a nossa cajuína. O primeiro passo, gente, é estar vindo até aqui, a quinta de cajueiro, para colher os cajus, para estar fazendo uma bebida de qualidade, uma bebida boa, ó. Então nós já estamos aqui no cajueiro. A madrinha Benilda já chegou aqui na frente. Tá aqui ela, ó. Diga oi aqui, madrinha, pro vídeo. Oi. Então ela tá aqui, gente, ó. E hoje ela vai fazer mais uma vez a cajuína. E nessa oportunidade eu vou compartilhar com vocês a forma que ela faz, ó. Sempre a madrinha Benilda, ela faz, né, a cajuína. Ela aproveita a safra do caju para estar fazendo. Você já fez, não foi, madrinha, esse ano? Já fiz uma caixa. Já fez uma caixa. Mais, mas eu não tava em casa. Aí ela... Aí, ó. E desde muitos anos, gente, ela faz essa bebida, porque a cajuína, ela é uma bebida natural. Muitas pessoas procuram a cajuína para estar comprando. E a madrinha é uma das produtoras dessa bebida, que é a cajuína. Então são retirados aqui os caju, tem que ser assim, um caju bem madurinho, para que a cajuína fique boa. Ó, já tem bastante aqui, ó. Bastante caju. Então a gente vai colher aqui. Eu vou ajudar ela a tirar os caju. A gente pega uma varinha e vai tirando os caju que fica mais alto lá, para aproveitar tudo, ó. Olha aí. Madrinha, tá em média quanto o litro? Já tem preço de venda por esse ano ou ainda não? De 140 caixas. Né? É. Custava 12 reais, gente. R$12 o litro. O litro de cajuína. As pessoas não acharam que não ficaram, aí a gente podia ficar mesmo só pro gasto. Pra dar pra amiga, beber. Vender barato também não adianta ser no competir. É melhor ficar e consumir, não, né? Não compensa não, por causa que a gente compra o material tudo caro. Aí vem a gelatina, que é cara. Tem o breu, é caro. As arrolhas também. E aí, pra gente vender as coisas assim, barato também, vai compensar o trabalho. E o trabalho, gente? E o trabalho fica de graça. Porque dá muito trabalho. O pessoal quer, fica de graça. Para fazer a cajuína, é para quem assim realmente gosta de fazer, e como a madrinha está falando, muitas vezes nem é por a venda, é pelo consumo, porque é uma bebida muito boa, natural, e aí compensa a gente fazer, né? Quem tem bastante cajueiro sempre gosta de fazer. Aí, ó. Cajuzinho bem madurinho. Então a gente vai colher aqui esse caju e já a gente mostra o segundo passo, que é levar para casa,
limpar ele, né? Lavar ele com o próprio vinho do caju. Tem que ser lavado com o próprio vinho. Tem todo um processo. Olha aí. Então nós já conseguimos, gente, ó, pegar aqui um balde quase cheio. Aí enquanto eu vou derrubando aqui com a vara, a madrinha vai juntando para adiantar. E ela tá falando que essa quantidade aqui desse balde, ó, eu vou batendo aqui e vai caindo o caju. Essa quantidade desse balde aqui dá aproximadamente, depois do caju rasgado e espremido, 7 litros, se o caju for bom de vinho, né? Porque tem caju que tem bastante vinho, aí é bom. Aí falta a gente tirar mais de dois cajueiros aqui. Aí a gente fica olhando com cuidado aqui para ver se encontra mais. Olha, gente, o barulho dos passarinhos. Tudo aí atrás de comer caju, ó. Olha os conhecidos, vem. Caju é muito bom, gente. O suco do caju, o doce, o vinho, a cajuína. Ó, madrinha, pra cá tem é muito. Quanto mais o caju ele for cheio de líquido, melhor é. Porque aí dá mais. Quanto mais líquido, melhor. Porque a cajuína rende mais, ó. Eu tô mostrando pra vocês aqui, segurando o celular com a mão e tirando o caju com a outra. Dá tudo certo. Olha aí. Derrubei bastante aqui, ó. Olha, gente, esse passarinho, ó. Tem muito é vem, ó. Olha que lindinho. A gente vai tentar tirar bastante aqui, ó. Então nós já estamos aqui no último cajueiro, gente, tirando esses caju. E nós conseguimos pegar esse balde ainda cheinho. Aí vai ser esses aqui que a madrinha vai fazer. Tem até umas caju mais em cima, mas como a gente não tem vara alta, aí foi isso que a gente conseguiu. Mas é como a madrinha tá falando, vai fazendo de pouco e vai dando certo, né, madrinha? Uhum. É, agora a gente vai levar para lá, lavar o caju, rasgar, espremer e vamos mostrando aí o processo aí para vocês, ó. Então vamos lá. Rapidinho descastanhar. Vamos lá. Esses caju aqui que estão aqui no tronco do caju, eles já foram caju que a madrinha já descastanhou. Exato. Deixa eu abrir aqui. Deixa eu abrir aqui a porteira. Pronto. Pronto, gente. Deixa aqui. Pronto. Aí os caju mais madurinho, a madrinha pega para fazer mais líquido para ir lavando. Pronto.
madrinha, então, gente, agora ela tá descastanhando, ó. Ela tá descastanhando. E como eu falei, os caju mais molinho, ela vai usando pra lavar. Olha aí. Ó. Lavar bem lavadinho. No próprio vinho do caju, ó. Depois de todo descastanhado, a madrinha rasgou ali alguns caju para sair o vinho, para ela ir lavando, ó. E aí, como a madrinha, depois desse processo, ele vai ser coado, né, madrinha? Umas 3 a 4 vezes. Esse aqui é processamento, ainda vai espremer para tirar o vinho. Depois ainda vai coar o vinho, depois de coar ainda vai cortar, depois de cortar ainda vai de novo coar, depois é que vai passar pro pano. É. Então tá aí, gente, ó. Eu e a madrinha, nós estamos agora rasgando. E olha já o tanto de vinho que dá, ó. Olha aí, ó. Bastante vinho. Aí nós vamos terminar aqui de rasgar o caju, espremer, e vamos mostrando as etapas aqui, ó. Então, nós já terminamos, gente, de rasgar o caju. Agora, a madrinha, ela espreme para sair todo o vinho. É essa hora que tem que ter muita força e muito braço, né, madrinha? É. Ó. Aí, ó, ela rasga. E olha a quantidade já de vinho que tem, gente, ó. Quanto mais espremer, mais sai o líquido, né? Que vai virar a cajuína. Essa nossa que nós fazemos no nosso interior é artesanal mesmo, gente. É somente com os braços. E o único produto que é usado é a gelatina, que é para cortar. A gente vai já mostrar. Tá, a madrinha já terminou de coar, gente. Aí agora ela vai mostrar aqui como que é a gelatina, ó. A gelatina é essa. É a gelatina incolor, gente, ó. Mas essa daqui a madrinha já usou de uma primeira vez, não foi, madrinha? Foi. Pra fazer, aí ela guarda na geladeira porque dá pra reutilizar. Ligeiro de que mesmo você esperar. Pronto, agora é só. E essa daqui ainda tem que botar mais, porque essa daqui não dá não. Dependendo dos caju, tá aí, ó. Como os caju é bom, ela tá querendo cortar aqui, ó. É. Ó como o caju é bom. Caju sendo bom, ela no instante corta, mas os caju sendo bom todo, ela destrói muita gelatina. É. Tem uns caju, gente, que quando a gente vai comer o caju, ele dá um ranço assim na garganta, né? E aí, quanto mais o caju ele for adocicado com bastante vinho, melhor ainda. Olha, gente, essa gelatina que a madrinha tá pegando aqui, ó, é a gelatina que ainda não foi usada. Aí, como aquela não vai ser o suficiente, então a madrinha vai colocar mais um pouquinho lá dentro do balde. Pra cortar, ó. Aí ela usa uma colher assim pra ir mexendo. E já tá começando a cortar. Quando a gente chama de cortar, gente, é assim, ó. O líquido... Igual leite. O líquido mais firme, ele vai descer pra baixo. E o líquido mais fino, ele sobe. Que é o líquido mais fino que vai purar e dar... O vinho, né? Que é pra gente levar pra cozinhar e fazer a cajuína. Descansado um pouco. É, agora a gente deixa aqui base de uns 5 minutinhos, dependendo, né? E a gente já vê como é que vai ficando. A gente aguardou uns 6 minutinhos. Cortou aqui, ó. Olha aí. Ela já cortou. Aí a madrinha coa novamente.
Que é passar aí esses gumezinhos, ó. Quando a gente faz o suco, né, gente? Que fica aquele resíduo do caju. Aí a madrinha passa novamente na peneira. E aqui a gente já consegue, ó, ver bem direitinho que o vinho, ele subiu todo pra cima. Aí os gumezinhos de caju desceram, ó. Dá pra ver aqui bem direitinho. Chegou o momento, então, que a madrinha vai coar o líquido. Ó, vamos ver aqui, então, gente, ó, como foi que ficou. Como eu falei pra vocês que o líquido mais fino, ele sobe. E aquele que tem algum gumezinho, ele desce, ó. Aí os litros já estão ali, já estão tudo lavado, higienizado. E a madrinha agora, ela vai começar a fazer o coamento, né? Ela vai coar aqui. Você passa quantas vezes, madrinha? Quantas vezes você passa? Aí no pano? Sim, você coa quantas vezes? Umas quatro vezes, gente, ó. Eu vou só dar uma pausa aqui pra me ajudar. Pronto, eu fui ajudar ali porque tava pesado. Então ela vai passando várias vezes, ó. E aí vai caindo aqui dentro da bacia só o líquido cristalino. Ela vai passando aqui aproximadamente umas quatro vezes, para em seguida ir enchendo ali os litros. Ela faz um teste ali para ver. Antes dela colocar dentro dos litros, ela dá uma lavadinha em todos os litros com o próprio vinho de caju. Lembrando que já tá tudo lavadinho, higienizado. E agora ela já vai coar. Ela coloca um e vê se tá realmente bem cristalino. A madrinha já encheu um litrozinho. Cadê, madrinha? Pronto, ó. Aí ela vem aqui na claridade pra olhar se tem algum palmozinho, né? Que ela chama, que é os gumezinhos, mas não tem, ó. Tá bem clarinho. Então, já tá no ponto certinho de encher todos os litros. Então, nós vamos encher todos os litros. Em seguida, a madrinha vai colocar uma tampinha. Que é as rolhas, ó. Essas rolhas aqui. Ó. Aí veda ela. Depois ela ainda passa assim. Coloca um paninho aqui. Pra não entrar água no cozinhamento. E já a gente vai mostrar como nós vamos levar pra latra lá pra cozinhar. Então a madrinha já encheu, gente, todos os litros. No total foram 7, a conta dela daria 8, como ela falou, porém, a latra que ela vai cozinhar não vai caber todos, né? Aí ela encheu esses 7 litros e mais uma garrafinha de 330 ml, e aí sobrou esse daqui que ela disse que é pra gente tomar, porque sempre sobra, aí a gente vai tomar esse vinho aí, fica muito bom. E aí agora ela vai... Quando não tem. É, pra não estragar, né? E aí agora ela vai colocar ali um tecido, amarrar, pra levar pro fogo. Aqui, ó. Ela corta os pedacinhos, aí amarra.
Tem que ser bem vedado, ó. Olha só como que, ó, bem tampadinha. Aí ainda ela faz mais uma proteção. Madrinha, aí vai ficar de quanto tempo ainda no fogo, cozinhando? 4 horas. Aí depois ela ainda fica 2 horas cozinhando na brasa. No total são 6 horas de cozinhando, né? Uhum. Ela fala assim, de 4 horas no fogo alto, aí depois ela retira e deixa aí assim na temperatura mais leve para ir cozinhando, para dar o ponto final. Depois que cozinhar, gente, ela fica bem amarelinha, chegando assim quase para avermelhada. Então vamos fechar todos aqui. Eu já tô tomando aqui o meu vinho. E olha, gente, ó. De pinguinho em pinguinho. Aí tá ainda pingando aqui. Tem bastante. Só que a gente não pode espremer de forma nenhuma, ó. O vinho tá até aqui, ó, do pano. Mas a gente não pode espremer. Tem que ir descendo o líquido por conta própria dele. Olha, gente, então já estão todos amarrados aqui, já no ponto de palatra para cozinhar. Então, além daquela rolha que a madrinha coloca aqui, ela ainda põe essa proteção desse tecido aqui, amarra bem. E agora vamos colocar dentro da lata e já iniciar também o cozinhamento deles. Olha como é que fica, ó. Fica bem. Bem cristalino, gente, ó. Olha aí, ó. Prontinho. Já tá colocando dentro da lata. É colocado assim, ó. Dentro da lata. Com o maior cuidado. É a conta certinha, ó. 7 litros. 7 litros que cabe aqui dentro do celular, tá? Você vai colocar esse? Eu vou, mas eu tenho que colocar esse pano que tá tal. Pra não bater, né? Não. Garrafinha, né? A madrinha viu que cabia mais uma garrafinha e ela foi lá encher. Enquanto isso, eu acendi aqui o fogo já tá bem pegadinho. Vai colocar água dentro da lata aqui, para colocar aqui no fogo, ó. E aqui, gente, é bem rapidinho, ó. Muito rápido. Porque como é no alívio, tem bastante vento, rapidamente cozinha aqui a cajuína. Como é, ela vai colocar agora no fogo, pode colocar água fria, até porque não pode colocar de primeiro água quente para não trincar. Depois que a cajuína estiver cozinhando, só pode ir remontando a lata com a água quente também. Aí vai colocar a lata de cajuína e mais uma panela com água para ir remontando. Pronto. Colocou no fogo, agora é só aguardar, gente, aí. 6 horas.
É bom colocar mais um pouquinho, ó. Levante aí que eu coloco aqui. Eu empuste. Pronto. Aqui não cai, não. Pronto. Aí você vai colocar outra panela aqui, né? Aqui é a panela pegada. Panela pra ir pegando a água. Então é isso, gente. Agora a gente vai aguardar aqui às 6 horas de relógio para retirar então essa água aqui, ó. Mais um pouquinho de água. Então, depois de tudo feito, chega nesse ponto aqui, ó, delas cozinhada. Tudo prontinho aqui, ó. Elas ficam assim por conta que vai pegando mesmo algum resíduozinho de poeira do próprio fogo. Mas aí depois lava e vai vedar elas, olha só. Olha, gente, e depois de 6 horas, a cajuína no fogo já ficou pronta. A madrinha já tirou. Já tá aqui o resultado, nós vamos mostrar então como foi que ficou. Tá aqui, ó, os 7 litros que foram cozinhados, mais as 2 garrafinhas que a madrinha colocou ali. Então, ó, ficou assim, nesse tom. E essa daqui, a gente lavamos aqui o litro para mostrar para vocês como é que ela fica, ó. Bem cristalina, né, madrinha? Aí a madrinha vai vendo de acordo se ela quer mais clarinha, se ela quer mais escura, aí deixa um pouquinho a mais no fogo. Ela gosta que fique assim, ó, nessa tonalidade. E essa dá. Ela tá bem cozinhada aqui. É. Tem que ser esse tempo, né, madrinha? É, 6 horas. 6 horas. E aí, como vocês viram, gente, todo o procedimento da gente colher o caju, fazer todas as etapas. E chegar nessa etapa, como a madrinha falou, para fazer cajuína dá muito trabalho, mas quando tá assim, ó, já no ponto, é muito bom. E aí no próximo vídeo nós vamos mostrar ela breando a cajuína e finalizando, né? Mas aqui ela já tá no ponto. Se a gente quiser beber agora, ela já tá no ponto. Pode beber. Mas aí a madrinha, ela coloca o breu, que é para durar mais. Pode durar de 1 a 2 ou até 3 anos. Porque ela é uma bebida assim que ela é bem conservada. Então ficou assim, nessa consistência, nessa cor. E espero que vocês tenham gostado de ter acompanhado o passo a passo de como que é feita a produção da cajuína artesanal aqui na roça. Se vocês gostarem, compartilhe, deixe o seu like, se inscreva. Madrinha, muito obrigado, viu? De nada, minha filha. Se precisar de mim, eu tô aqui. Muito obrigado. Pois é isso, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Dê tchau, madrinha. Tchau, gente. Tchau, tchau.